Pra quê? Você não sabe jogar com os camu? Bora jogar, velho. Vai em camu? Vai camu? Vamos aí, velho. Missão. Só organizar a roda, vou abrir a roda pra organizar, hein? Só abrir aqui, licença aí, pessoal. Fecha o leque no pé. Camarada, e o mestre é camarada.
acaba de relamber. Tá tocando o mestre Enê e o Sete Vida. E aí vai trair o seu agora. É, é, e tem eu e o cabelo aqui, ó.
mas joga direito aí, hein? Joga direito e agora. Vamos embora, os camaradas. Bonito, olha o coral. Fica a chuva no vento. Bonito, bonito, bonito. Olha o coral, hein? Vamos embora, os camaradas. Antes que a chuva no vento. Vai embora? Se a chuva cair, ô lelê, aqui não fica ninguém. Bonito. Hoje eu tô com capeta hoje. Aqui não fica ninguém. Bora, mestre. Hoje eu vou mestrar. Essa casa é pequena. Olha, não cabe o povo que bonito. Tem. Camaradinho, maior é Deus. O coral. E maior é Deus, camarada. Viva a Bahia. E viva a Bahia, camarada. Viva meu mestre. Olha a conversa aí, o coral. E viva meu mestre. Camarada, salva a Bahia. E salve a Bahia, camarada. Menino é bom. E menino é bom, camarada. Sabe jogar. E sabe jogar, camarada. Eu vi, eu vi. Vi o gavião e o mestre. Eu vi, eu vi. Ah, e o gavião e o mestre. Vocês jogaram. Calma, mais calma nessa hora. Não pode. Tá bom, João Guará e o Cabelo jogou bem. Mas vamos de mais devagar, porque. Não pode ir mais, é muito, né? Chega até pro mini pau. Pode,
deixo aqui um axé do americano aqui pra todos aqui do Pajã e do mestre Sinado de Mola, que Deus guarde ele o bom, vai você vem pra cá. Axé, mano. Ele é fodeiro, cara. Thank you.
Maré, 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 maré
Chevesse, como é que tá o senhor? O sentido aí, pra não ter masculino e feminino, né? Então, boa tarde, pô. Bom dia. Boa tarde. Boa tarde, pô. Boa tarde. Boa tarde. Essa é a Praça da República. É uma capoeira histórica, né? Também. Vários anos, é uma roda de rua. Eu vou pedir para todos vocês um entendimento, independente de roda de rua, vamos respeitar a regra em todos os sentidos, tanto na força bruta, tanto na bateria, na entrada de jogos, na regra. A gente não está encostando na nossa bateria. Entendeu? Toda vez que a gente estiver encostando na bateria, mais dois. Cessou o papo. Entendeu? Encostou na bateria, mais dois. Começa outro jogo. E assim vai. Referente à força bruta, nós não queremos saber o que aconteceu no passado. Mas aqui não é lugar de lavar roupa suja. Então eu peço respeito aos mais antigos e nós estamos chegando agora. Lava depois a roda, o lado de eu vim para ver vocês, ver meus amigos. Eu não posso brigar com meus amigos. Por respeito. Então, lugar de roupa suja, é no sexto. Beleza? Agora eu vou fazer um pedido para mais energizar. Eu tenho que fazer o meu melhor. Eu fico devendo num sentido só. Eu não tenho voz para cantar. Então, eu vou pedir a voz de vocês emprestada. Para vocês me fortalecer no que eu não tenho. Então vamos levantar cantando, vamos levantar batendo palma. Quanto mais energia você jogar para cá, mais nós vamos mandar para vocês e os jogos vão ficar melhor. Beleza? Com todo respeito, tira aquela parte ruim e fala, não, vou cantar, vou mandar minha mensagem. Beleza? E a roda dos jogos é para todos. Tocar no coração, muito obrigado. Tocar no coração, venha jogar. Faça o seu melhor. Beleza? E é só isso que eu tenho para falar. Um bom domingo para todos. Muito obrigado por vocês terem vindo participar dos nossos jogos. São mais de 60, 70 anos quase, né? 70 anos, né, mestre? Mais ou menos. Então é uma vida, é uma história. Vou lembrar só uma ideia aqui que é rápida. Eu tô falando de mim. Tem uns mestres aqui, mas eu tô falando de mim. Faz tantos anos que eu venho aqui, tantos domingos que eu venho aqui. Se eu fosse ajuntar todo o dinheiro que eu gasto de alimentação, condução, roupa, perfume, eu não tinha comprado um carro, eu tinha comprado duas casas, três carros. Eu tô falando mais de anos, mais de 30 anos a gente veio aqui. Então assim, a nossa história aqui é uma vida. Então assim, a gente tem isso aqui como ritual. Aqui é uma regra. Pra quem chega aqui cedo, não sei se vocês sabem, eu só vou passar essa ideia. Pra acontecer essa roda aqui, pra acontecer esses jogos, a gente vem cedo, a gente varre, limpa, conversa com os demais moradores pra respeitar nossos jogos. Infelizmente a gente tem que conversar, negociar com os ladrões pra eles não roubar nosso pessoal aqui, entendeu? Pra gente conseguir jogar e trazer essa energia positiva pra vocês. Então nós não somos qualquer um, aqui tem pai, tem mãe, tem avô, tem vó, entendeu? Cada um aqui tem uma atividade, trabalha em um lugar, professor de educação física, professor na outra área, né? Médicos, em geral. Aqui nós não somos qualquer um, não somos qualquer um. Cada um tem uma atividade, tem uma história aqui. Então assim, porque a gente conversa, roda de rua, praça de rua, parece que a gente somos aqueles sem fazer nada. Cada um tem uma história, cada um é viajado, cada um conheceu o mundo de uma forma diferente dentro da capoeira. Então assim, essa aqui é a nossa história, a nossa vida. E aqui é um ponto de encontro que a gente vem sempre. É meus amigos, por isso que eu não penso. Eu fiz muito nisso, viu? Fiz muito nisso. Liguei muito aqui. Hoje eu entendo que a gente não pode brigar, nossos inimigos não estão aqui. Nossos inimigos não estão aqui. Nossos inimigos estão
fazer o melhor para que a gente não faça a roda hoje. Então nós não podemos brigar entre nós, tem que se ajudar e ficar cada vez mais forte. Beleza? Então por isso que eu peço para vocês a atenção, nós fazer o nosso melhor. Para vocês, tanto masculino quanto feminino, venha jogar, faça o melhor, faça o jogo. Grave a sua fotografia, guarde essa, essa memória. E nem sempre. Por favor, aceita aí, você que é tocador. Beleza? O tocador aqui é você. Fala, né, Messi? Bora! Bora. Não, bate uma palma aí, perdão, olha o cheiro aqui, ó. Vamos lá, vamos. Vamos lá. Vai o cabelo. E aí, mestre? Trabalhar o quê, rapaz? Rapaz, ô cobrinha. Vocês que tem que segurar. Não, vocês. Rapaz, se eu não tiver. Aí, até o mestre L, o cabelo. Vai segurar aí, pô. Olha o Paulinho. Já vai, Paulinho? Tchau, tchau. Rapaz, o Paulinho aí, esse aí era... Aqui era problema, hein? Esse aqui é o Messi. Fala, Cobrinha. Não, vou aproveitar aqui, galera. Não tem nada a ver com a Messi Cobrinha. Deu uma coisa à parte, até particular minha. Eu queria ter conversado um por um aí. Mas é o seguinte, galera. Aproveitar, né, que tá aqui Messi Cobrinha, Messi Pendê, Messi Chita, Messi Hélio. A galera aí, no modo geral... Eu vou estar vindo aqui até antes do dia 15 de dezembro, entendeu? Porque eu queria comunicar a galera que eu vou sair um tempinho do Brasil, vou morar uma temporada aí na Europa. E faço questão, né, de fazer essa comunicação aqui pessoalmente. Eu vou estar vindo nos outros finais de semana até lá, dia 16 eu vou em Florianópolis, mas domingo eu acredito que dê tempo. Mas assim, eu viajo há muitos anos, né? Todo mundo sabe, nunca tive vontade de morar fora do Brasil, pelo contrário. Né? E agora, nesses últimos 5 anos que eu tenho conseguido estar mais presente aqui na praça, é isso. Então, assim, meus filhos já estão criados aí, graças a Deus, tudo adulto, né? Encaminhado na vida. E o que mais pega é meus irmãos, que também são mestres de capoeira, né? Que segura o trabalho, mas a gente vai segurar. Estamos trabalhando para fazer os projetos de iniciação lá, né? Nas nas favelas, como sempre fizemos, para fortalecer mais, ficar, né, a raiz aí mais fortalecida. E a pegada que eu sinto é da capoeira, que é o meu prazer de estar na capoeira, né? Porque eu pratico capoeira desde 10 anos, porque eu gosto, ensino porque eu gosto, e o resto é consequência, né, para mim, de capoeira. Então, nesses 5 anos que eu tenho vindo aqui, eu queria agradecer todo mundo, pessoal, não é partida, não é nada, é caminhada, né? Eu já tenho 2 passagens já para vir para o Brasil em agosto do ano que vem, que eu vou vir na passeata, vou trazer gente lá de fora, a galera já confirmou, a galera daqui está confirmada. Vou fazer uma formatura de 9 pessoas em agosto também, já está todo mundo convidado. E em dezembro eu venho de novo, vai ter uma formatura em Manaus também, espero que, né, a gente consiga até levar a gente daqui para lá também. E a ideia é vir mais vezes e diminuir essa distância, né, porque hoje, graças a Deus, tem a comunicação aí. Qual se souber usar, mas aqui não tem igual, né, Messi Cobrinha? A gente sabe que o suor da gente, né? Não é de hoje, né? Que a gente tá aqui, os antigos, e a minha falta, né, dentro da capoeira vai ser essa, mas a minha mente vai estar firmada aí e eu vou, entendeu? Fortalecer a ideia dessa ponte aí, né? E com fé em Deus a gente vai cada vez mais aumentar esse impacto também. Beleza, galera? Valeu, obrigado. Valeu, Messi. Valeu, Messi. Legal.